Arlequim slime pobre. Arlequim slime. Não, como que você fez? Eu comprei. Eu não faço slime porque eu não sou pobre igual você. Quanto que você pagou? 50. Doido! É riquinho mesmo. Mas quer saber de uma coisa? Eu vou fazer mais um live. Pode não ser tão grande, mas eu vou fazer. O que vai nesse live? Ah, velho, cola. Aí a Creuza pegou uma... Ah, não, Creuza é eu. Minha amiga comprou umas cola. Tá no final. Mas dá, eu acho. Deve dar. Ó. Ó, tá saindo. Aí, viu? É bom cola no final. Dá certo. Por isso que nós é pobre. Eu tenho que fazer tudo. Ai, acho que não sai mais, não. Ai, essa preta não sai nada. Agora tem outra cola também no final, que é dos patrão, mas eu vou pegar. Tá no final, né? Pediu pra me jogar fora, já tô até meio amassado. Ó, tá até com fecho. Ai, riquinho. Ai, eu tô com medo de sujar toda a cama da patroa. Essa daqui acabou mesmo, eu acho. Jesus. Essa daqui acabou. Agora, essa daqui eu acho que sai mais um pouquinho. Deixa eu ver. Oh. Aí, ó, só faz cagada. Faz cagada. Olha, uma cor. Será que os patrões têm corante? Não, já que eu sou chique, eu vou pegar esperma de babiar. É de Grax. É eu que fiz. Peraí, pega ele pra mim. Sou chique, ó. Vocês querem saber a receita? Como que é mesmo? Shampoo, detergente e água. Ó, chique. Minha colherzinha grandona. Colocar uma colher. Colher. 2 colheres. Se precisar, coloco mais. Agora, o que eu vou fazer? Vou mexer com outra. Eu sou chique. E ó, já tá dando ponto. Só que não. Ô, empregado 2. Pega o corante ali pra mim que eu quero fazer uma colorida, uma azul. Valeu, amigo. Tem que pôr o tênis pé. Depois te pago um açaí. Aí, ó. Aí. Vou colocar uma gotinha. Uma. Porque senão eles percebem. Nossa. Ó, faz uma gotinha aqui. Eu amo azul. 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 Azul piscina. Vou misturar bastante. E vou colocar o tênis pé. Que é coisa de chique. Deve custar uns 50 reais. Mentira. Não, acho que é 8 reais. É muito caro, gente. Isso daí não dá pra comprar, não. Eu coloco bem pouquinho porque eles percebem. Ai, que susto. Eles percebem tudo, ó. Eu misturo bem. Bem! Uma cabrita. Ai, será que esse monte de barbear tá vencida? Ai, vai dar certo sim. Se não der, não deu. Mas vai dar. Senão eu roubo a cola dos patrão. É novinha. Vivo comprando cola. Pra mim, cola é coisa de rico, né? Eu nunca tive cola na minha vida.
Então, só quando eu achava na rua jogado, pegava umas que tava acabando. Nossa senhora, que cola não. Que slime mais ruim. Vai dar certo. Você acha que eu vou pagar 50 reais no slime? Tá doido? Aí, ó. Tá começando a ficar ligando. Na liga. Na liga da justiça. Não. Tá começando a pegar liga. Gente, é muito bom. Olha isso. Ó. A slime da Creuza não dá certo? Fala que não dá certo a slime da Creuza. Vem, fala. Agora fala. Fala que não deu certo. Fala que não deu certo. Fala que não deu certo. Fala. Slime. É mini slime. Por que tá grudando? Ai, vou colocar não, porque eu sou assim mesmo. Ô, patrão. Vou ter que parar de usar flash. Oi. Tá gravando ainda. Não. Slime. Patrão. Oi. Coloca um pouquinho de coisa aqui, de TNP. Pode ser. Assim é bom. Eu não temperei nada, não. Ih, nem eu sei. Até esqueci, deve estar na geladeira. Não. Slime. Com a minha chineca. Finge que não rasgou, finge. Aí acho que falta um pouquinho de espuma de barbear. Vou pegar um pouquinho aqui. Não vou colocar muito não. Porque espuma de barbear é caro. Olha. Esse negócio tem uma comigo. Tá gravando? Tá gravando? Tá gravando? Tá gravando, eu acho. Para de rir. Ai, isso eu faço cagada. Ai, olha isso. O que eu fiz? Olha isso. Vai ter que trocar. Acabei de ocultar umas coisas aqui, ó. Tá tudo sujo. Fui eu que sujei, mas eu também aqui lá. Ó. Olha esse slime. Faz uma foto. Oi. Da Creuza? 3,50. Nossa, ficou bastante. Quê? Não, da Baiana R$3. Faz uma foto. Tá. Vamos chegar assim no fundo. Olha. Pobre, olha o slime, olha. Ô, Ricão, olha meu slime, ó. Ó. A minha super maior estica. Dá pra fazer até o barulhinho, ó. A minha também faz barulhinho, ó. Fica quietinho pra você escutar. Estica ela pra eu ver. Acho que eu coloquei muito espuma de barbear, por isso que não estica tanto, ó. Mas, ó, olha isso como ela estica. Ó, eu tenho uma proposta pra você. O quê? Se você fazer uma slime maior do que a minha, até amanhã eu te dou a minha. Só tem que ser maior. Será que eu consigo?